Olá, eu sou Paula Moraes. No Strike de hoje, nós vamos abordar um tema que está no centro das discussões econômicas. O pacote fiscal apresentado pelo governo. Será que essas medidas realmente têm potencial de reverter a trajetória explosiva da dívida pública ou estamos diante de mais promessas difíceis de serem cumpridas? Para a gente discutir mais a fundo este tema, nós recebemos aqui no Strike o economista-chefe da RX Investimentos, Gabriel Barros. Gabriel, muito obrigada pela sua presença. Bem-vindo. Eu agradeço o convite. É um prazer conversar com você. Gabriel, o governo anunciou o pacote, né, que, segundo ele, promete economizar 70 bilhões de reais até o fim do mandato do presidente Lula. Porém, o pacote não convenceu o mercado, que acha que não vai, né? De fato, o governo não vai conseguir entregar o valor prometido. Primeiro, eu queria entender a sua visão, né, e se nas suas contas o governo vai conseguir entregar essa promessa de 70 bilhões de reais para os próximos 2 anos. Muito difícil o governo entregar esses 70 bilhões nos próximos 2 anos, porque uma boa parte desses 70 bi é uma reciclagem do pente fino que foi anunciado já há algum tempo e que o governo não tem entregado. O governo anunciou o pente fino para economizar 26 bilhões e não economizou 3 bi até agora. E, inclusive, tem um problema grande aí de transparência nas estatísticas da Previdência Social. O boletim estatístico da Previdência Social não está sendo divulgado de forma tempestiva, né? Está tendo uma defasagem de pelo menos 3 meses para a divulgação dos dados. Então, isso gera um problema para a gente medir efetivamente qual é o ganho, mas até o momento eles não conseguiram economizar nada de forma material, de forma relevante. Então, uma boa parte do pacote é reciclagem do que já foi anunciado no passado recente e também outras medidas que não são economia efetiva, né? Só entregam flexibilidade orçamentária. Por exemplo, a desvinculação de receitas da União, a DRU, ela não é economia efetiva. Usar também metade das emendas de bancada para a saúde também está longe de ser uma economia efetiva, é só uma realocação do orçamento, mas esse gasto já estava dado. Então, não é economia. Então, tem uma série de coisas ali que compõem o pacote que, na verdade, não são economia de fato de recursos. É apenas uma reciclagem de pente fino, mais medidas que tentam dar uma flexibilidade orçamentária. Economia, de fato, é muito pequena. A parcela de economia efetiva é muito pequena. Isso ex ante, né? Isso é a versão que o governo pensa em enviar. A gente sabe que é possível, né? Historicamente, os projetos que passam pelo Congresso são desidratados. Então, tem uma chance de que o que seja aprovado seja ainda mais modesto, né? Mais fraco. Inclusive, Gabriel, quero até daqui a pouco me aprofundar mais nos aspectos até mesmo políticos ou, né, ali em relação às expectativas, né, de desidratação, até mesmo de mudanças nas características dos projetos que ainda serão enviados, mas ainda tentando entender um pouco sobre mais essa reação, né, do mercado, o mercado que aguardava há mais de um mês, de fato, este pacote, né, tem essa reação aí muito negativa. Se o governo fosse mais pragmático, na sua opinião, né? Se ele entregasse de fato o corte dos 70 bilhões de reais, sem colocar essa isenção do imposto de renda, que acabou chegando ali meio que de última hora, você acredita que a reação do mercado poderia ter sido até mesmo diferente? Olha, acho que tem uma questão de tom, né? De calibragem aí. Talvez a resposta não fosse tão pior assim, né? Como aconteceu. A gente claramente está pior após o pacote do que antes do pacote, mas acho que, assim, o mercado reagiria negativamente, mesmo sem isenção do imposto de renda de pessoa física para quem ganha R$5 mil. Eu diria que a isenção coroou um pacote que veio frouxo, né? Conseguiu vir pior do que as expectativas de mercado, mesmo com o governo divulgando, né, a conta gotas, boa parte da composição dessas medidas que fariam parte do pacote, né? Lembra que nos últimos dias, praticamente uma semana antes, o mercado já tinha uma ideia bastante razoável do que poderia compor o pacote. E mesmo assim, o governo conseguiu surpreender para baixo, né? Então, acho que, sem dúvida, a isenção de imposto de renda coroou um pacote que era de cortes, entre aspas, virou um pacote de estímulo fiscal.
mas acredito que mesmo se o pacote viesse sozinho, né, sem isenção, a reação não seria positiva, porque o pacote conseguiu ser bastante pior do que o mercado imaginava. Ninguém imaginava, por exemplo, que o pente fino fosse compor o pacote fiscal, né? O pente fino era uma coisa do passado e todo o pacote seria adicional ao que já havia sido anunciado no passado recente, nos últimos meses. Mas a falta de consenso político é tão grande dentro do governo que a única forma de você, né, que o governo encontrou de entregar os 70 bi foi voltar com o pente fino que já havia sido anunciado, né, a tal da reciclagem que eu comentei. É, até porque o pente fino, né, como você propriamente já traz aqui para a gente, né, de fato ele não seria um corte, né, é algo que se esperava, é o que se espera, é que seja de fato ali até mesmo contínuo, né, em todos os programas, inclusive sociais. E falando em pente fino, até me lembra muito uma questão das projeções, né? A gente viu ali projeções de que o pente fino economizaria neste ano cerca de 10 bi, acabou vindo ali 5 bi. A gente vê muitas estimativas de contas diferentes de fato, né? E projeções superestimadas de receitas, subestimadas de despesas. O CARF, acho que é um exemplo muito clássico também, muito projetado a 50, mais de 50 bilhões de reais para arrecadação e, de fato, o governo não conseguiu, né, nem ali 1 bilhão de reais. Como que você enxerga, né, essa confiança que o mercado foi dando, até mesmo para essa matemática do governo, que muitas vezes acabava ali, de alguma forma, sendo muito diferente do que a planilhada? Você acredita que agora, né, a gente vem desse dólar rompendo os R$ 6 ali com essa máxima histórica, juros futuros subindo, de fato o mercado não consegue mais recuperar a confiança no governo, na capacidade do governo em executar essas políticas fiscais? Um excelente ponto. O mercado, para acreditar, precisa ter um choque de credibilidade. O governo precisa entregar algo muito crível e estrutural, né, que enderece o desafio estrutural das contas públicas, para que o mercado consiga voltar a acreditar. Mas o mercado só vai acreditar ex post, né? Aquele benefício do governo anunciar alguma medida ex ante e isso fazer preço. É muito difícil disso acontecer porque justamente o governo não tem mais lastro de credibilidade, né? O governo perdeu totalmente a credibilidade. A gente tem um problema grande de credibilidade, que se soma ao desafio estrutural né, de recolocar as contas públicas nos trilhos. Então, o governo vai ter que atacar. Não tem muito jeito, não. O governo vai ter que atacar os vetores estruturais, do problema fiscal que estão na despesa e que, infelizmente, o governo revela não ter convicção, né, de atacar. O governo ele vem revelando uma preferência por fazer o ajuste fiscal, a consolidação fiscal somente pelo lado da receita, né? Todas as medidas que a gente viu pelo lado da despesa no pacote são muito tímidas, não são corte efetivo. A única que a gente pode dizer que gera alguma economia relevante é de fato a mudança ali da regra do salário mínimo, mas que é muito insuficiente. Ela é necessária, mas é insuficiente, e mesmo a mudança da regra do mínimo, ela ainda assim entrega ganhos reais para o salário mínimo, né? O correto é não dar mais reajuste acima da inflação para o salário mínimo. Não haveria perda de poder de compra, né, para o trabalhador, para quem se beneficia dos programas do governo. Você mantém o ganho real, o poder de compra, dando a inflação. Esse é o correto, é o que deveria ser feito. Inclusive, tem uma proposta, né, no Congresso recente, a chamada PEC paralela, que propõe um freio de arrumação que vai nessa direção que a gente está conversando, né, de vetores mais estruturais. Isso sim faria o mercado estopar, né, interromper essa deterioração continuada que a gente está vendo nos preços dos ativos. E como que você vê a figura do ministro Fernando Haddad? Você acha que o ministro ele acaba saindo mais fragilizado dessa situação? Ele que sempre, né, foi ali muito bem recebido, inclusive pelo mercado financeiro, mas de fato não conseguiu convencer, né, de que essas medidas serão suficientes. Como que você enxerga esta confiança do mercado com o Haddad? Acho que o Haddad sai muito, muito fragilizado, né, muito enfraquecido. A inclusão da isenção do IR, né, para pessoa física que ganha até R$ 5.000,
As informações que a gente tem é que a Fazenda tentou segurar isso até o último segundo, mas foi derrotada pela ala política, foi decisão do presidente da República de incluir. Então, o Haddad, ele não tem mandato, né, para entregar nada de fato estrutural. Então, esse é o problema, né? A agenda deste governo não é uma agenda que contempla cortes na despesa, né, que é o problema estrutural que a gente tem. Então, o Haddad sai, sim, fragilizado. Isso preocupa muito o mercado, né? Porque o Haddad, com todos os problemas, ele vinha tentando ser, ainda que de forma enfraquecida, né? Sem muito enforcement, ele vinha tentando ser, digamos, a voz da razão ali, né? Tentando dar alguma racionalidade para as decisões do governo. E ele está claramente perdendo para a política, né? O fator eleitoral, né? A preocupação do governo com as eleições de 26, há 2 anos, né? Com 2 anos de antecedência, está fazendo muito mais preço, né? Tá sendo mais fundamental para o governo tomar as decisões do que, digamos, os fundamentos e uma racionalidade econômica que deveria ser perseguida. E como você enxerga o arcabouço, né? O arcabouço que foi de fato criado com o objetivo de conter essa velocidade da dívida pública, não conseguiu, né? De fato, esse objetivo, pelo contrário, a gente até vê, houve ali a modificação da meta do arcabouço, principalmente neste ano de 2024, que a princípio já era para ter programado um superávit, foi alterado para déficit zero, não deve entregar mesmo assim esse déficit zero, mas a fragilidade que fica diante destas medidas. O arcabouço, na sua visão, ele se sustenta? A gente vai ter que ter, de fato, uma nova discussão sobre uma reforma fiscal no país? Vamos sim, e se tudo der certo, né, no melhor cenário, a gente vai ter que ter essa discussão em 27. Talvez não dê tempo de chegar até lá, né? A gente precisa ter um debate mais profundo, mas parece difícil o governo topar, rediscutir um arcabouço que ele mesmo propôs. Esse arcabouço é uma jabuticaba brasileira, né? A gente não tem nenhuma regra fiscal no mundo, nenhum país do mundo adota uma regra fiscal parecida com a brasileira, e a gente não está inovando. Do ponto de vista positivo, né? A gente criou uma regra que mistura uma série de coisas e tem um problema de inconsistência, né? Tem um problema de consistência, ela é inconsistente, né? A regra, ela é matematicamente inconsistente. Isso por decisões do próprio governo no desenho da regra, né? Apesar de no papel a despesa poder crescer entre 0,6 e 2,5 acima da inflação, na prática é muito difícil o governo operar no limite inferior dessa banda, porque as despesas que estão sujeitas ao teto estão crescendo muito acima, né, de 2,5. Basta ver, por exemplo, o que está acontecendo com o gasto da Previdência. O gasto da Previdência está explodindo, está crescendo substancialmente. Isso é um colateral tanto da decisão do próprio governo de voltar com a regra de reajuste real do salário mínimo, né? Como também pela frouxidão da fiscalização do governo na concessão de benefícios, né? Tem muita fraude, o governo está concedendo muitos benefícios irregulares, isso deveria ser corrigido, obviamente. E só para ter uma ideia do potencial disso, no governo Temer, o governo conseguiu economizar 18 bilhões de reais em um ano, mexendo numa rubrica que mal aparece no orçamento público, que é o auxílio-doença. Então, tamanho eram as concessões irregulares de benefício. Então, no governo atual, isso voltou a acontecer, né? E a despesa da Previdência está crescendo absurdamente. Então, isso é um efeito colateral de duas decisões do governo. Uma foi dar o reajuste real para o salário mínimo, a outra foi enfraquecer a fiscalização. E não tem um Big Data, a gente não tem um Big Data cruzando por CPF todos os benefícios concedidos pelo governo. E aí é muito fácil acontecer fraude. Então, tem o salário mínimo, que é um vetor super relevante para as contas públicas, porque 60%, para a gente ter uma ideia, dos benefícios da Previdência são vinculados ao salário mínimo. O BPC, que é o benefício de prestação continuada para idosos, pobres e pessoas com deficiência, ele é 100% vinculado ao salário mínimo.
O abono, ele é 100% vinculado ao salário mínimo. O seguro-desemprego, mais da metade do seguro-desemprego é vinculado ao salário mínimo. Então, a decisão do governo de voltar com a regra de reajuste real do salário mínimo produz um aumento grande da despesa pública. Além disso, o governo também, no desenho do arcabouço, voltou com a indexação dos mínimos, né, dos pisos, o gasto mínimo de saúde e educação, à receita. Na regra anterior, no teto de gastos, isso foi substituído por uma correção pela inflação. O governo decidiu retornar com a indexação do gasto mínimo de saúde e educação à arrecadação. Isso cria um problema também, porque é um gasto procíclico, né? Quando a economia vai bem, e mesmo quando o Haddad consegue ter sucesso nas medidas de aumento de receita, adivinha o que que acontece? Esse ganho vaza, vira despesa obrigatória por conta dessa vinculação. Então é uma regra muito pouco inteligente, né? Mas que o governo tomou a decisão de manter essa vinculação dos pisos de saúde e educação. Além disso, o governo também voltou a fazer concurso público, voltou a dar reajuste salarial e o arcabouço ele também tem um piso para investimento público, né? E que isso também aumentou a rigidez. Pelas minhas contas, a rigidez orçamentária no Brasil está em pelo menos, né, sendo conservador, 95%, ou seja, 95% da despesa do governo está carimbada. Ele não consegue mexer, ele só consegue, né, ter flexibilidade para operar em 5%. Isso é muito acima, muito, muito acima da média dos países emergentes. Só para dar uma ideia, na Argentina, no México, isso é de 88%. Então, o Brasil é um ponto fora da curva em termos de rigidez orçamentária, e o arcabouço ele reforçou isso. Ele não só não corrigiu, como ele piorou essa rigidez que já existia. Eu tenho aqui ainda mais dúvidas, né? Mais perguntas sobre o arcabouço fiscal em si, sobre outras questões também, mas a gente vai para um rápido intervalo. Você que está aqui acompanhando a programação da BBC News, continue com a gente. O Strike volta em 2 minutos. Estamos de volta aqui na nossa programação da BMC News, no Strike de hoje, debatendo mais sobre o pacote anunciado pela equipe econômica e também sobre essa reação do mercado financeiro, né? A gente vendo aí dólar nas máximas históricas, chegando a ultrapassar os R$ 6 diante aí, né, dessa reação colocada do mercado sobre a credibilidade fiscal do governo. Eu volto agora, então, com o Gabriel Barros para a gente continuar a nossa conversa. Gabriel, a gente estava até falando um pouquinho mais sobre arcabouço, né? Você trouxe ali muito bem os pontos falhos deste arcabouço fiscal. No início, quando ele foi apresentado, o mercado até comprou bem, né? Parte do mercado, vamos dizer assim. Claro, alguns economistas foram muito críticos em relação a essa formatação, mas alguma parte ali do mercado até que comprou um pouco mais sobre o arcabouço fiscal. Na sua visão, né, o que houve de fato ali? Foi uma falha na concepção ou na execução do arcabouço? Por que que a gente vê essa dívida aí crescendo quase 10% nesses últimos anos, né? Primeiro e segundo ano ali do governo Lula, a gente de fato vendo uma dívida subindo 10 pontos praticamente. É uma falha na concepção mesmo, é um erro de origem, né? É um problema de origem. O arcabouço ele foi mal desenhado. Apesar de, como você bem falou, parte do mercado acabou fazendo uma leitura positiva, isso aconteceu por parte do mercado, que eu não me incluo, eu sou um crítico do arcabouço desde o começo, mas acho que parte do mercado acabou se animando um pouco com o arcabouço, porque olhou top-down o limite de crescimento real da despesa, 2,5%. Olhou para o histórico dos governos do PT, a despesa cresceu pelo menos 6% acima da inflação, na média, e falou: ah, 2,5% menor que 6, vou para um governo de esquerda, tá ok, parece ok, é menor do que os 6, parece até bom. Então acho que essa foi a leitura de algumas pessoas do mercado, mas é uma leitura mais superficial, né? Não é uma leitura muito top-down. Quando a gente olha a composição das decisões que foram tomadas, tem uma série de erros, e de fato faz com que o arcabouço tenha esse problema de origem, né?
Eu cheguei a fazer, inclusive, uma proposta de regra fiscal na época, antes até do arcabouço sair, com um consultor da Câmara chamado Hélio Torini. Ele, inclusive, foi do FMI, mas infelizmente não foi considerada aí no debate público como opção, né? O governo acabou aprovando esse arcabouço, e a gente está vendo agora, pouco tempo depois, né? Menos de 2 anos depois, o tamanho do problema que ele está entregando. O governo esse ano não vai cumprir, como você falou, a meta de déficit zero, vai ficar ali no limite inferior, e mesmo no limite inferior, o governo só vai conseguir chegar nesse limite inferior porque ele está contando com a ajuda do Supremo Tribunal Federal, que bloqueou a execução das emendas parlamentares, e isso criou o que a gente chama de empossamento, que é basicamente um acúmulo de recursos no orçamento que o governo não consegue gastar, né? Ele não executa. E isso vai acabar ajudando no cumprimento da meta no limite inferior aí para 2024. Então, esse empossamento, que deve ser superior a 20 bilhões de reais, vai acabar ajudando. Além do empossamento, uma outra coisa que vai ajudar o governo a entregar a meta no limite inferior é que nós estamos vendo cada vez mais deduções, né, da meta de déficit primário. Assim como nós vimos no governo Lula 2 e no governo Dilma 1, onde a prática de você deduzir muita despesa do resultado primário, a gente está vendo agora. Então, a gente tem cada vez mais despesas sendo excluídas do cômputo, tanto do limite da despesa quanto do resultado primário. Então, isso faz com que fique mais fácil, né, o governo, no papel, dizer que cumpriu o limite inferior, mas no cômputo geral, o que acontece é que o governo está fechando com um déficit bastante grande, né? Isso tudo bate na dívida, e aí produz esse efeito que você bem colocou, que é um aumento aí de pelo menos 10 pontos percentuais na dívida esperado pelo mercado nesse mandato. Então, pô, o fato é que a gente perdeu a credibilidade no, na meta de resultado primário. Ela vale muito pouco hoje, dado o tamanho de exceções que ela tem. Como tudo bate na dívida, o mercado shiftou, né, o referencial passou a ser a dívida e não o primário, e mesmo o limite de despesa, que tem muito fundo. Agora, Gabriel, a gente sabe, né, você até muito bem colocou ali, né, desse engessamento do orçamento como um todo. O Brasil tem um problema estrutural evidente, né? O país parece ser aí muito incapaz em avançar em reformas fiscais de longo prazo. Até o próprio, né, teto de gastos anteriormente chegou ali num momento a ser furado, houve uma grande discussão, vem o atual governo, cria-se um arcabouço fiscal, mas a gente, né, parece ali que o país sempre tem medidas muito paliativas ou, né, momentâneas. Por que que, na sua opinião, o Brasil segue preso nessas medidas ali mais tímidas? Quando a gente olha, faz algum tipo de comparação para emergentes, né, até mesmo ali que são emergentes concorrentes ao Brasil, eles têm apostado mais em reformas profundas para atrair os investimentos. Na sua opinião, falta vontade política de se fazer algo mais efetivo nesse sentido? Eu acho que sim, acho que falta vontade política, falta convicção política também, muitas vezes, né? A gente viu em vários governos, muitas vezes, por mais que a equipe econômica tenha vontade, tenha disposição para fazer, muitas vezes, né, o chefe do Poder Executivo, né, o presidente da República, às vezes não tem essa convicção, e as coisas não vão para frente. Então, precisa ter convicção e vontade política para fazer, não basta, né, só a equipe econômica querer fazer. Porque se o presidente não quiser, ele não vai alocar capital político, né, para esse tipo de coisa ir para frente. E aí precisa articular, né, precisa mobilizar no fundo toda a rede de ministérios, né, de ministros, para articular, para aprovar essas medidas que são difíceis. No curto prazo elas são sempre mais complicadas, mas os países que implementaram essas reformas, assim, ela mais do que se paga no longo prazo, né? Você tem um short pain e o long gain. No fundo é isso que a gente está falando aí, sobre a necessidade de aprovar essas reformas. Elas entregam, né, vamos dizer assim, um mal-estar, entre aspas, né, no curto prazo, mas no longo prazo é muito benéfico para o país. Assim, mal comparando, é igual você fazer uma dieta, né? Assim, curto prazo é sempre
um pouco ruim, você está acostumado com aquele status quo, é desconfortável um pouco, mas no médio e longo prazo sua saúde agradece. Então é um pouco nessa direção. Acho que falta sim vontade política e convicção. E a gente perde janelas, né? O Brasil ele é mestre em perder oportunidades, né? Janelas de oportunidade para aprovar um second best, né? Às vezes não dá para aprovar aquela reforma bacana de livro texto que a gente gostaria, mas aprova um second best, né? Um third best, mas assim, a gente muitas vezes passa o cavalo selado na nossa frente e a gente perde oportunidade. Um exemplo bom nesse sentido é agora nessa agenda ambiental, né? O Brasil tem um potencial grande, mas a gente só vê narrativa, né? Não tem efetivamente nada de concreto para que o Brasil, de fato, seja a referência de uma economia de baixo carbono, né? Não tanto no setor de energia, quanto de minerais críticos, não tem nada articulado, nada rascunhado para que a gente concretamente passe a ser referência e destrave valor, né, dessa agenda. Fica muito na narrativa e muita coisa, muito pouca coisa tem delivery, né, tem resultado. Então, o Brasil, a história mostra para a gente isso, né? Essa falta de convicção, de vontade política, e acho que até de horizonte, né? Esse horizonte curto, na média da classe política no Brasil, impede que se enxergue, essas oportunidades numa janela um pouco mais longa. Então, acho que tem vários problemas aí, né? Mas acho que a falta de vontade, convicção política talvez seja o principal, porque ele é o gatilho para que você tome a decisão e saia da inércia, né, para tocar essa agenda. Inclusive sobre esse orçamento mais engessado, né, ali de fato, com, né, o discricionário comprometendo um número aí, enorme, inclusive, trazendo essa rigidez, né, esse alto grau aí de rigidez, acaba afetando toda essa capacidade fiscal, né, que você acabou falando ali, de até mesmo de absorção ali de choques, limita, também grau para a gente ali pensar, né, em algum tipo de grau de liberdade, talvez, de gestão para política fiscal. Como que você enxerga, o Gabriel, além dessa revisão de gastos que o mercado esperava, né? Ali o mercado queria um corte mesmo ali, sobre essa reavaliação ali dos gastos, sem essa desvinculação, sem desindexar, sem tirar talvez essa obrigatoriedade, né, de uma série dessas despesas que a gente vê aí carimbadas, né, pelo orçamento público, a gente não consegue de fato pensar ou imaginar em avançar, nessa agenda, de tentar recuperar ou diminuir esse grau dessa velocidade dessa dívida. O que que o governo tem de plano B, o que teria ali de plano B para fazer de alguma forma para recuperar, essa credibilidade do mercado financeiro? Então, acho que tem algumas opções. A primeira talvez seja, dada a situação atual, acho que a escolha das opções, elas variam em função do ponto de partida, né? Como o governo jogou gasolina na fogueira, né, a gente está numa situação pior agora, como a gente falou no começo. Após o pacote, a situação é pior do que antes do pacote. Então, isso acaba afetando a decisão de qual o caminho seguir. Parecido com o que a gente viu no passado, né? Quando o teto de gastos precisou ser, né, proposto e aprovado, a gente estava caminhando para bater no muro, né? Não havia nenhuma perspectiva de estabilização da dívida. E foi preciso, e somente por isso foi criado o consenso político para aprovar o teto de gastos. A gente está caminhando numa situação parecida, né? E repara que nesse sentido, Paula, o governo Lula 3, ele é muito parecido com o governo Dilma, né? Os erros de política econômica que estão sendo cometidos são muito parecidos com o que foram cometidos no governo Dilma. Então, só uma coisa muito profunda pode estopar essa deterioração. A gente vai ter que resgatar a proposta do DDD, né? Que foi uma proposta feita pelo ministro Paulo Guedes, né? Que ela desvincula, desindexa e desobriga o orçamento público, né? Se não tiver esse choque, é muito difícil a gente interromper essa deterioração. Nesse sentido, vou resgatar o que a gente falou inicialmente. Existe uma proposta recentemente feita por três deputados, se não me engano, foi o Pedro Paulo,
Júlio Lopes e o Kim Kataguiri, que fizeram uma proposta, uma PEC, para justamente endereçar e que vai nessa direção do DDD. Eu acho que, para resolver o problema, dado o ponto que nós estamos, né, de deterioração aguda, só uma proposta, né, um choque, digamos assim, como essa proposta, desses três parlamentares, que conversa muito com o DDD que foi proposto no governo anterior. Bom, e eu queria entender ainda, só para a gente fechar um pouco mais sobre essa conversa nesse bloco de sobre o arcabouço, sobre o orçamento, as brechas, até mesmo ali no orçamento, né, para custear investimentos, isso tem pesado bastante também nas contas públicas. Eu queria entender um pouco na tua leitura, até porque esta própria, nesses últimos dias, né, você falou muito ali sobre aquele repasse de R$ 1 bilhão para Itaipu ter sido adiado novamente. Você enxerga de fato isso como uma estratégia ou como uma manobra possível ali de ter sido usada até mesmo para, diante dessas brechas ali no orçamento, para conseguir trazer aí uma visão talvez um pouco distorcida ou diferente da realidade? Essa decisão de Itaipu, tiveram muitas idas e vindas, né? No final do dia, acabou sendo postergada para 25, né? O uso do bônus de Itaipu, nas contas de energia. E uma coisa que talvez tenha influenciado, né, para que essa decisão não tenha sido tomada, né, esse ano, foi que isso tiraria aí entre 10 e 15 bi do limite de gastos do ano que vem. E é uma coisa que parece que a Fazenda, só se deu conta ali aos 45 do segundo tempo, né? E aí entrou para articular e evitar que essa decisão da ANEEL fosse tomada nesse mês de dezembro, né? Para o mês de dezembro, na verdade. E aí ficou para 2025. Repara que de 10 a 15 bi é um pedaço bastante grande do pacote fiscal, né? De 30 bi, 25 que o governo está sugerindo que vai perseguir. Então, numa decisão, você conseguiria anular basicamente uma parte grande aí do ganho, que em teoria, né, o governo vai perseguir no orçamento de 25. Então, acabou sendo adiada para 25, né, o uso do bônus de Itaipu na fonte de energia, mas o desafio, isso não ameniza o desafio fiscal, né? A gente continua com o desafio fiscal, que, como a gente falou mais recentemente, a contabilidade pública, ela está muito parecida com o que a gente viu no governo Lula 2 e Dilma 1, né? A quantidade de exceções, né, de remanejamentos contábeis, está muito grande, né? Assim como nós vimos, por exemplo, no governo Lula 2, a contabilidade sendo machucada e retirada, por exemplo, a gente retirou o PPI da meta de resultado primário, foi retirado. Inicialmente começou com o PPI, depois avançou para um pedaço do PAC, depois todo o PAC foi retirado. Na sequência, frustração de receita com concessões também passaram a ser retiradas da meta de déficit. Então, daí que começou todo esse questionamento, de contabilidade criativa e de matemática, né, que é um termo que eu tenho dito bastante, que é como é que o governo tem feito essa ginástica, nos números, para no papel mostrar que está tudo bem, mas quando você mergulha mais fundo ali nos detalhes, tem um problema grande de accountability e de transparência, né? O TCU deveria tá mais atento, fazendo uma fiscalização a respeito disso. Nós vimos recentemente, né, uma outra coisa nessa direção foi o governo propondo o Vale Gás por fora do orçamento, e além do Vale Gás a gente está vendo o uso de fundos também por fora do orçamento. Então é importante que o Tribunal de Contas da União e a instituição fiscal independente se posicionem nesse sentido. São dois órgãos, duas instituições, cuja missão delas é zelar pelas contas públicas. Então eles não podem vacilar. Mas existem várias evidências de que essa matemática está presente aí na contabilidade pública, infelizmente, mais uma vez. Gabriel, vou para mais um rápido intervalo. Você que está aqui acompanhando o Strike, continue com a gente. Voltamos dentro de 2 minutos.
Estamos de volta aqui na nossa programação, Strike debatendo bastante sobre os impactos, os reflexos do anúncio, né, do pacote de corte de gastos por parte do governo, um anúncio que, na visão de muitos especialistas, acabou tendo ali um viés muito mais político, eleitoral, do que, de fato, um viés ali de preocupação econômica, de reancoragem de expectativas com a economia. A gente conversa com o Gabriel Barros, economista-chefe da RX Investimentos. Gabriel, queria entrar um pouquinho nesse bloco, falando um pouco mais sobre os aspectos econômicos, né, de tudo isso. A gente tem visto ali a reação do mercado fez essa desvalorização do câmbio. A gente sabe que isso pode e deve, né, de certa forma, sim, pressionar bastante até mesmo a inflação. E, de alguma forma, a gente vai ver ainda, né, um desafio muito grande para a política monetária, para o Banco Central no ano que vem, com essas taxas de juros que já estão altas, mas devem se tornar, né, ainda mais contracionistas para tentar reancorar essa expectativa da inflação. De alguma forma, isso pode, né, na sua visão, acabar neutralizando a ideia ou o benefício que foi ali, de repente, dado, né, nessas medidas ali em relação à isenção do imposto de renda para esta população, justamente por conta dessa reancoragem como um todo, né? Na verdade, não ter ali nenhum benefício para quem ganha até R$ 5.000 por conta desse poder de compra acabar sendo ali afetado pela inflação gerada desta medida? Acredito que sim, o governo está com uma mão e tira com a outra, né? Como a política é insustentável, isso vira inflação e aí no final do dia reduz o poder de compra da população e é inócuo. Você só piorou o fiscal, piorou as contas públicas e não entregou o ganho de poder de compra que no papel era prometido. O Banco Central está sozinho nessa missão. Né? O controle da inflação não conta com a ajuda da política fiscal. O Banco Central está sozinho. A gente sabe que em qualquer país a política fiscal é o piloto, a política monetária é passageira, quem define a inflação e o juro de equilíbrio do país é o fiscal. E o fiscal frouxo, como a gente está vendo no Brasil, é um grande problema. Né? Se a gente for dar um passo atrás, Paulo, o governo ele tem se valido de impulsos fiscais como um estilo, né, de política econômica. Por isso que eu digo que o governo Lula 3 está muito parecido com a nova matriz econômica do governo Dilma. Se a gente voltar um pouquinho, o que o governo fez, ainda em 22, né, articulou com o Congresso para aprovar a chamada PEC da Transição. Essa PEC da Transição, ela aumentou o pé direito da despesa, né? Botou mais dinheiro na economia para 23, de 2% do PIB, foram 170 bi, arredondando. Então, era tanto dinheiro que eles não conseguiram gastar tudo em 2023, um pedaço acabou escorregando para 2024. Em 2024, o que nós tivemos de novidade? No começo do ano, pagamento antecipado de precatórios, quase R$ 100 bilhões, de novo um impulso fiscal expansionista. E o que nós estamos, né, provavelmente vai acontecer em 25, o que o governo está sinalizando para 25? Mais uma expansão fiscal expansionista, né, que é a isenção do imposto de renda, como você bem colocou, que vai produzir um novo estímulo de demanda numa economia que já roda muito acima do potencial. Isso claramente vai produzir efeitos deletérios aí na inflação e também no câmbio. Então, é mais um estímulo fiscal. Então, é o terceiro ano consecutivo, né, que a gente está caminhando para um impulso fiscal substancial. E, de novo, o fiscal ele não está ajudando, né? Pelo contrário, ele está atrapalhando a política monetária trazer essa inflação para a meta. Não é por acaso que a gente está vendo uma desancoragem bastante grande da inflação a perder de vista, né? Não é só para 24, 25. Se a gente for olhar para 26, 27, para o horizonte distante do horizonte relevante da política monetária, que costuma ser os próximos 18 meses, a inflação está desancorada. Então, o mercado não acredita que o Banco Central vai ser capaz de levar essa inflação para próximo da meta. Adicional a isso, existe uma desconfiança sobre qual vai ser a função-reação, né? Qual vai ser a autonomia que, de fato, a presidência do Galípolo no Banco Central vai ter. Então, apesar dos juros altos,
claramente esse canal de transmissão está entupido, né? A política monetária não consegue atuar de fato como deveria na economia porque o fiscal está entupindo esse canal de transmissão. Né? O fiscal está colocando tanto dinheiro, e tanto por dentro quanto por fora, né? Tanto via arcabouço como o parafiscal, a gente mencionou os fundos públicos e todo o dinheiro que está sendo gasto por fora do orçamento, que mantém essa economia artificialmente aquecida. Então, é muito difícil a gente ter uma inflação baixa nesse ambiente, né? Nesse cenário em que o fiscal ele só entrega expansão, ele não entrega nem neutralidade, né? Então, o Banco Central está sozinho, a gente deve ver a inflação aí bastante acima, inclusive do limite superior da meta, né? É muito provável que a gente tenha inflações fora do limite superior do regime de meta, ou seja, o Banco Central não deve conseguir entregar a inflação nem no limite superior. Isso é bastante grave, porque mostra um desarranjo, né? Uma desancoragem não só de política monetária, mas também de política fiscal. Gabriel, inclusive olhando, né, ali um pouco para Banco Central, o governo Lula 3, desde o início, foi muito crítico à condução da política monetária, né, principalmente ali, usava muito a figura propriamente do Campos Neto em trazer ali, que não faz sentido, de fato, né, ter um juros tão elevado. Recentemente, o próprio presidente Lula voltou, ele não personaliza mais ali em Campos Neto, até porque está de saída, mas ele coloca que não há razões para a taxa básica de juros estar neste atual patamar. A gente sabe, claro, também que é um discurso mais para a base dele ali, né? Um discurso mais político. Mas o fato é que o Banco Central ele tem enfrentado, sim, grandes desafios, como você muito bem colocou, essa inflação pressionada, esse câmbio, né, ali desvalorizado. Essa política fiscal expansionista do próprio governo, ela na prática ela acaba aí, talvez sabotando os próprios esforços do Banco Central para estabilizar a economia. Você enxerga, de alguma forma, um risco da gente estar caminhando para um cenário de dominância fiscal? Pergunta difícil, porque dominância fiscal é sempre a gente se aproxima da dominância, mas é possível estopar caso o governo adote, né, medidas estruturais. Mas dá para dizer sim que a gente está aumentando cada vez mais a probabilidade de entrar nesse cenário de dominância, não só por conta de tudo que a gente falou, mas também pela própria composição da dívida pública, né? A dívida pública ela está cada vez mais curta, né, e selicada. O Tesouro tem enfrentado dificuldade nos leilões de dívida pública, não quer pagar o prêmio que está na curva para alongar o perfil, e aí está emitindo muito papel curto e selicado. Esse é um risco, né? Quando você tem papel curto e selicado, você está mais suscetível a choques, e isso acaba reforçando toda essa trajetória negativa de avanço da dívida, porque não tem como o Banco Central trabalhar com juro baixo diante desse cenário todo que a gente falou, né? O Banco Central não pode se colocar como refém, né, da política econômica do governo. Mas, assim, esse desarranjo de política econômica, e por isso que eu mencionei a semelhança com o governo Dilma, pode sim acabar levando a gente para um cenário em que a inflação faça o serviço, né? O Banco Central, ainda mais com essa mudança de presidência, o mercado, como eu mencionei ainda há pouco, o mercado é bastante cético sobre a autonomia, né, que o Galípolo vai ter para de fato fazer o que tem que ser feito. Se precisar levar o juro para 15, 16, o Banco Central vai levar? Porque é disso que a gente está falando, né? Do jeito que a coisa está, a gente vai ter que levar o juro para esse patamar para conseguir tentar controlar essa inflação. Parece difícil que o Banco Central tenha essa autonomia a preços de hoje, né? Então, tem uma dúvida muito grande sobre a autonomia do Banco Central. Então, diante de tantas incertezas, a gente pode acabar tendo a inflação fazendo esse ajuste branco, né? Corroendo a dívida e fazendo um ajuste para o governo diante dessa incapacidade, né, do governo entregar um arranjo de política econômica minimamente equilibrado. Então, eu diria que é difícil sempre falar de dominância fiscal, mas eu acho que dá para dizer que o Brasil está caminhando a passos largos para esse cenário, sim, não só por conta, né, do fiscal, mas também por conta
essa questão de condução da política monetária, e o perfil da dívida está piorando bastante aqui no Brasil. Gabriel, vamos para mais um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente retoma aqui a nossa conversa. Você que está acompanhando a programação da BMC News, continue com a gente. O Strike volta em 2 minutos. Estamos de volta aqui no Strike, conversando com Gabriel Barros, economista-chefe da RX Investimentos. Gabriel, a gente falava ali bastante, né, sobre a expectativa do mercado em relação ao Banco Central na gestão de Gabriel Galípolo em 2025, se, né, ali, de fato o mercado terá, né, um Banco Central mais técnico, menos político. Só para eu entrar um pouquinho nessa questão mais política, até que você citou no nosso primeiro bloco, o governo fez esse anúncio muito colocando ali na contrapartida do benefício da isenção do imposto de renda um equilíbrio vindo através de uma taxação para quem ganha mais de R$ 50 mil mensais, detalhou ali alíquotas, né, nesse rendimento, englobando até mesmo dividendos. A gente sabe que essa discussão no passado foi tentada até mesmo pelo ministro, ex-ministro Paulo Guedes, não passou no Congresso. Eu queria entender um pouquinho da sua leitura, se você acha, né, que há esse capital político nessa figura agora mais fragilizada, inclusive do ministro Fernando Haddad, para que o governo consiga a aprovação destas medidas que ele próprio acabou colocando ali como compensatórias. Eu acho difícil. Pelo seguinte, se a gente der um passo atrás, no orçamento de 25 que foi enviado há pouco mais de 2 meses pelo governo, o governo colocou a previsão de aumentar a CSLL, a Contribuição Social sobre o Lucro Líquido das Empresas, e também aumentar a tributação de JCP. O Congresso, no day after, né, imediatamente reagiu dizendo que não topa aumentar imposto. Né? Uhum. Isso após uma agenda, dá para dizer até bem sucedida, do ministro da Fazenda, o ministro Haddad, de aumentar a carga tributária. Né? Ele, em 2023, ele conseguiu aprovar bastante coisa, realmente carga tributária, né? Praticamente tudo, todas as medidas de 23 foram pelo lado da receita, não teve nada pelo lado da despesa, ele foi bem sucedido, mas o Congresso está dizendo que essa agenda fadigou. Esse é o sinal que o Congresso está passando já há algum tempo, que é essa agenda de perseverar, né, perseguir exclusivamente uma consolidação fiscal pelo lado da receita, não, já acabou, né, não dá mais resultado, né, a gente já fadigou. Então, acho bastante difícil o governo conseguir aprovar esse aumento de tributação que está sendo colocado diante desse sinal que está vindo do Congresso e também diante dessa vacilação, né, que o governo revela em não atacar de forma estrutural, né, de forma profunda, a parte da despesa. Tem algumas coisas na despesa que, tudo bem, o mercado jamais vai imaginar que o governo de esquerda vai fazer, mas tem algumas coisas muito óbvias que eles também não estão entregando. Né? Vamos lembrar do primeiro governo Lula, o programa Bolsa Família, ele é resultado de uma fusão de políticas sociais do Fernando Henrique. Né? Então, Lula pragmático, que é o Lula do primeiro mandato, ele fez uma fusão de políticas sociais, né? Focalizou o programa e escalou depois, e o Bolsa Família, nos anos iniciais, era muito bem desenhado, custava bem pouquinho. Era muito pouco e muito eficiente, muito efetivo no objetivo para o qual ele foi desenhado. Hoje em dia, a gente tem uma execução descentralizada de políticas sociais. Infelizmente, esse debate, inclusive, tenta ser interrompido, né? Meio patrulhado por parte de algumas pessoas da esquerda, meio proibido você falar em rever políticas sociais como se fosse uma vaca sagrada, mas a verdade é que a ineficiência do gasto público com políticas sociais, ele é tremendo. E não se fala mais em fusão de políticas sociais no Brasil, apesar do espaço ser enorme. Então, a gente precisaria fazer o que o Lula fez no primeiro mandato,
ele precisaria fazer uma fusão 2.0 aí de políticas sociais. O espaço é enorme e nem isso o governo está fazendo, né? Então, tem várias medidas que, mesmo para um governo que não é muito adepto de medidas estruturais para o lado do gasto, poderiam ser feitas, mas eles também estão se furtando, né? Estão de fazer. Então, é muito difícil a gente imaginar que vai ter um progresso em função dessa preferência revelada do governo. Maravilha, Gabriel. Quero agradecer. Nosso tempo já chega aqui no final. Muito obrigada pelo seu tempo, por estar aqui com a gente, trazer seus esclarecimentos. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, foi um prazer. Obrigada. Falamos então com Gabriel Barros, economista-chefe da RX Investimentos. O Streck de hoje fica por aqui. Quero agradecer sempre a sua companhia. A gente se vê na semana que vem. Até lá. Tchau, tchau.